Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. 2023 está aí e com o novo ano temos também a perspectiva de novos e entusiasmantes jogos. Ao contrário do que possa parecer, este ano promete ter muitos jogos bons. Ação, fantasia, souls-like, suspense, super-heróis, há de tudo um pouco para todos. Agora quero partilhar convosco os meus 10 jogos mais antecipados para este ano e gostaria também de saber os vossos. Digam-me aí nos comentários. E começamos com um jogo que vai buscar inspiração na história do Pinóquio, Lies of P. Num ambiente muito steampunk, com um gameplay que parece ser uma mistura de Dark Souls com Final Fantasy, este jogo aparenta ter muitos componentes para ser um sucesso. Embora ainda sem data para o seu lançamento, é esperado que saia em 2023 para a PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series S, Series X e para o PC. No número 9 temos o altamente antecipado jogo espacial da Bethesda, Starfield. Um jogo passado no espaço, no renovado motor de jogo CryEngine Engine 2. O trailer de gameplay mostrou-nos muitas novidades no que toca à deslocação com naves, na exploração, no combate e diálogos, onde, segundo o diretor do jogo, Tom Howard, o guião tem cerca de 150 mil linhas de diálogo. À semelhança do Fallout 4, também poderá ser jogado tanto na primeira como na terceira pessoa. Starfield é esperado ser lançado na primeira metade do ano para a Xbox Series S, Series X e para o PC. Não se sabe se virá estar disponível para os jogadores da PlayStation, mas esperemos que sim. Na 8ª posição, uma sequela de um jogo muito amado pelos gamers. Foi notória a satisfação dos jogadores em todo o mundo com o anúncio de Alan Wake 2. Segundo Sam Lake, o guionista do jogo, este será o primeiro survival horror da Remedy, o que significa que será mais horripilante que o anterior. Com o lançamento do remake do primeiro jogo, o amor por ele foi reavivado, o que também permitiu que uma nova geração de gamers fosse apresentada à franquia. Alan Wake 2 ainda não tem uma data de lançamento definida e vai estar disponível para a PlayStation 5, Xbox Series S, Series X e para o PC. E no 7º lugar, tendo sido eu um grande fã do jogo The Division, quando vi este trailer fiquei imediatamente interessado. The Day Before é um MMO em mundo aberto, shooter e survival que se passa num mundo atingido por uma pandemia que tornou as pessoas em zombies. Sendo um MMO, vamos poder atravessar o mapa de jogo na companhia de outros jogadores, explorar locais e lutar para sobreviver aos ataques dos zombies. No entanto, embora ainda não esteja confirmado, possivelmente também teremos a companhia de outros jogadores. O que poderá significar que os zombies não são apenas aquilo com que nos teremos que nos preocupar. The Day Before é lançado no dia 1 de março e vai estar disponível para a PlayStation 5, Xbox Series S, Series X e para o PC. Continuamos a subir e o meu 6º jogo mais antecipado é também uma sequela. Star Wars Jedi Survivor traz-nos de volta o ator Cameron Monaghan como Cal Kestis. Apesar de não ter sido um grande apreciador do primeiro jogo, tenho esperança que este seja melhor e do que vimos até agora, parece que vamos ter mais ênfase no combate, uma melhor exploração e um mapa bem mais amplo que em Fallen Order. Eu gosto muito dos jogos focados em narrativa e se a história de Jedi Survivor for tão boa como a do seu predecessor, já fico satisfeito. Star Wars Jedi Survivor tem a sua data de lançamento marcada para o dia 17 de março. O jogo apenas vai estar disponível na nova geração de consolas da PlayStation e da Xbox, bem como para o PC. Entramos agora no top 5 e aqui está um jogo que surpreendeu muita gente. Vamos poder finalmente explorar o mundo de Harry Potter e frequentar a escola de magia e feitiçaria em Hogwarts Legacy. Desenvolvido pela Portkey Games, mais conhecida por criar jogos mobile, e com expectativas muito altas, o que tem sido apresentado tem muito bom aspecto. No passado publiquei um vídeo com informações sobre este jogo. Caso queiras assistir, basta carregares no link que irá surgir agora no canto superior direito. Felizmente, vamos ter muitas opções de customização e também vamos ter um mapa muito vasto e variado. Desde florestas a locais icónicos, como Diagon Alley, vamos poder aprender feitiços, poções e salvar animais, bem como optar por utilizarmos feitiços mais sombrios como Avada Kedavra ou Crucio. Infelizmente, tudo aponta que não iremos ter um modo multiplayer, mas, por outro lado, vamos ter de certeza muito lugar para explorar dentro da escola, por baixo dela e no gigante mapa que vai estar disponível. Ambientado no final do século XIX, dificilmente veremos muitas caras conhecidas, mas tudo aponta para que isso não seja um obstáculo para o sucesso que o jogo vai ter. Este jogo vai ter várias datas de lançamento. No dia 10 de fevereiro vai ser lançado para a PlayStation 5, Xbox Series S, Series X, bem como para o PC.
Depois, a 4 de Abril vai estar disponível para a PlayStation 4 e para a Xbox One. E no dia 25 de Julho vai ser lançado para a Nintendo Switch. E no quarto lugar é a segunda parte do remake de Final Fantasy VII, Rebirth. Neste jogo, iremos ver Cloud e a restante equipa a percorrer o mundo e, segundo o co-diretor Motomu Toriyama, a história de Rebirth vai se distanciar imenso da do original, conforme a mensagem que surgiu no final do primeiro jogo. A jornada desconhecida vai continuar. Acontece que no remake de Final Fantasy VII, sempre que o grupo se desviava do enredo original do jogo de 1997, surgiam umas criaturas chamadas Whispers, para tentarem forçar Cloud e os restantes elementos a seguir a linha temporal original. E segundo o que parece, estes fantasmas perdem a força nos momentos finais da primeira parte do remake. Os produtores já deram a entender que o remake de Final Fantasy VII é quase como uma nova abordagem ao RPG clássico, com os Whispers a desempenharem um importante papel nesta versão do jogo. É muito provável que a sua presença seja ainda mais importante em Final Fantasy VII Rebirth. Sephiroth, o vilão, já deu a entender que está ciente destas mudanças e pode ser que neste novo enredo os gamers consigam salvar Aerith, que é considerada uma das mortes mais icónicas de sempre nos videojogos. Já agora, aproveito para vos sugerir um vídeo que criei intitulado 10 mortes icónicas nos videojogos. Caso queiras assistir, basta carregares no link que irá surgir agora no canto superior direito. É esperado o lançamento de Final Fantasy VII Rebirth na primeira metade do ano e apenas estará disponível para a PlayStation 5. E entramos no pódio com Marvel Spider-Man 2 no terceiro lugar. Depois dos sucessos que foram Spider-Man e Miles Morales, agora teremos os dois super-heróis a patrulhar Nova York e a proteger os seus cidadãos. E um dos novos vilões é um favorito dos fãs, Venom. A Insomniac Studios felizmente tem tido muito trabalho e se havia alguma reserva sobre a capacidade do estúdio em ter duas personagens na mesma história, o lançamento de Ratchet & Clank Rift Apart desfez todas, onde mostrou bem que estão bem preparados para a tarefa. Estou muito curioso para saber o que vem daí e, acima de tudo, como será a história deste jogo e para saber como Peter Parker vai agir, agora que o seu rochedo, a tia May, faleceu no primeiro. Spider-Man 2 será um exclusivo PlayStation 5. No entanto, ainda não existe data para o seu lançamento, mas relatos apontam para que apenas esteja disponível na segunda metade do ano. Agora que vamos entrar nos dois primeiros lugares, tive mesmo muita dificuldade em definir qual é o meu favorito. Se por um lado, um jogo é do meu estúdio favorito, o outro é da minha franquia predileta, mas depois lá me decidi. Na segunda posição, coloco o jogo Suicide Squad Kill the Justice League. A Rocksteady é o meu estúdio favorito e eu, sendo um enorme fã da DC, não podia deixar de estar ansioso por este jogo. Segundo tudo o que já foi lançado, teremos o planeta Terra a ser invadido pelo vilão Brainiac e, no processo, toda a Liga da Justiça será aprisionada e enfeitiçada para que auxiliem o vilão. Aí então teremos o Esquadrão Suicida, que é composto de vilões dos elementos da Liga da Justiça, encarregado de colocar um ponto final em cada um. Estou muito curioso para saber como vai ser abordada a existência do Batman, uma vez que no jogo Batman Arkham Knight a sua identidade é revelada e o protocolo Nightfall é ativado, o que resultou na destruição da mansão Wayne, bem como da caverna do morcego. E como o jogo se passa no chamado Arkhamverse, essa é uma pergunta que todos temos. Uma coisa igualmente brutal é o fato do Batman ser interpretado pelo falecido Kevin Conroy. Portanto, este jogo é a sua última interpretação de uma personagem que ele desempenhou durante décadas. Outra curiosidade que tenho é como é que vai funcionar a variação entre as personagens. Todas têm as suas próprias habilidades e, embora provavelmente venhamos a ter uma favorita, uma com que jogamos mais, iremos querer explorar todas. Suicide Squad Kill the Justice League chega às lojas no dia 26 de maio para a PlayStation 5, Xbox Series S e Series X, bem como para o PC. E agora vamos passar para o meu jogo mais antecipado. Quem me conhece e atendendo ao que eu disse anteriormente, certamente não vai ficar admirado por esta minha escolha, mas irão perceber o motivo. E o meu jogo mais antecipado para este ano é Assassin's Creed Mirage. Depois da enorme desilusão que foi para mim o Valhalla, esta nova entrada tem os ingredientes necessários para me satisfazer imenso, uma vez que aparenta usar o melhor da nova geração do Assassin's com o melhor dos antigos. O jogo vai ser passado na cidade de Bagdad e também irá servir como o início da transição de ocultos para assassinos. Embora a personagem principal, Basim, que surgiu em Assassin's Creed Valhalla, não seja das minhas favoritas, a sua história é muito interessante, considerando que é a encarnação de um antigo ser dos Isos chamado Loki. Vamos também ter acesso ao seu desenvolvimento e a outras características, bem como algumas habilidades bem familiares como vimos no trailer.
Se também quiserem saber mais coisas sobre este jogo, tenho vídeos sobre ele aqui no canal. Um deles irá surgir agora no canto superior direito. Assassin's Creed, apesar de tudo, continua a ser a minha franquia favorita. Só quero é que a Ubisoft pare de colocar fantasia, focando-se novamente em conteúdo histórico, e que os eventos da atualidade comecem a ter mais destaque, como fizeram nos primeiros 5 jogos. Infelizmente, ainda não temos uma data definida para o lançamento de Mirage, mas sabemos que vai estar disponível para a PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series S, Série X, para o PC e para o serviço Amazon Luna. Eu irei estar atento a esta nova entrada do Assassin's Creed, pelo que no futuro poderão esperar novidades aqui no canal sobre ele. E aqui ficaram os meus 10 jogos mais antecipados para 2023. Diz-me aí nos comentários alguns dos teus. Obrigado por ter estado desse lado e vemos-nos no próximo. Creep Out.